A soltura do Lula, primeiro, melhorou no exterior. Havia uma imagem de que tínhamos preso político. Segundo, que ele agora vai ter que dar resposta aos problemas. Mas eu queria discordar do professor para dizer que a visão lá fora do Brasil por essas mudanças, inclusive a aprovação da lei de abuso de autoridade, a revisão agora da prisão em segunda instância, não é uma visão boa. Nós recebemos ontem, e inclusive a partir da libertação de um ex-presidente condenado e processado em quase 10 processos. Temos o sítio de Atibaia, temos o Instituto Lula, temos diversas delações que citam, inclusive do Palocci, inclusive. Então, assim, é um mundo de processos em que já há condenação, em que ele é réu, em que ele é acusado ou delatado. E ontem mesmo nós recebemos, aqui eu sou o presidente do Grupo Parlamentar de Amizade Brasil, OCDE, nós recebemos uma comissão de alto nível da OCDE para avaliar o Brasil, justamente porque eles estão entendendo esses movimentos como um retrocesso. Então, diferente do que o professor me permita falou, a libertação desse ex-presidente condenado, e na nossa opinião criminoso, porque condenado em primeira instância em um processo, condenado em segunda instância em outro processo, em terceira instância em outro processo, então ele é realmente criminoso e condenado, é a pior possível para o exterior.